todo o centro da cidade inundado, além dos diversos bairros com mais de 2 metros de água e quase 80% da população desabrigada. Esta é a condição atual de Colatina. O que você está fazendo aqui nessa casa? Estou guardando uns negócios aqui. O que, que é isso? Isso é mantimento? Isso é mantimento para os flagelados. Hein? Veio de onde? Isso é o governo que deu para os flagelados. Que dia foi que chegou? Chegou ontem à tarde. E você acha que isso daí é suficiente? Nada, isso aí não dá nem para metade do pessoal, não. Quais são os problemas mais sérios que os desalojados estão enfrentando aqui? Primeiramente, é a roupa. Nós estamos, eles estão ajudando aí, mas não dá. A roupa que eles estão, não, que eles estão aqui da cidade, não está dando a roupa que eles estão ajudando. Então tem muita gente aí molhada. Estão enxugando a roupa no corpo, entendeu? E alimentação? A alimentação está fraca. Que a Fesbem que está mandando o alimento. Então ela já falou ontem que o alimento que ela tem, já tá, a diretora, está acabando. Nem carne ela não está podendo dar. Dá uma canjiquinha, um arroz cozinhado, um feijão. Divide com o pessoal, já traz o alimento cozinhado.